hoje mais um Sintonia, quinta-feira, dia 23 de abril. Fico feliz porque amanhã tem uma filha muito amada que vai completar mais um aniversário. E eu costumo dizer que os aniversários precisam ser referendados, comemorados, pois o milagre da vida não tem preço. Poder comemorar mais um ano de vida é sempre uma bênção. Então, a minha filha Tatiana, querida, meus parabéns. Hoje eu trago aqui um assunto assim, que eu precisei até parar para pensar, respirar. Falei assim, como é que eu vou dar conta? Porque alguns assuntos que vêm dos meus convidados, eu até já li a respeito, fui pesquisar. Esse eu estou, vamos dizer assim, muito interessada. Todos nós sabemos que a gente tem um corpo físico. Aquele que você se olha no espelho todos os dias. Ou não olha, né? Tem gente que está evitando olhar o espelho. Pois é, além desse corpo físico, eu vou ouvir hoje sobre os demais corpos, que são os corpos sutis. Eu trago hoje uma pessoa muito querida, que eu já conheço há uns 2, 3 anos, o Rob Aires, que vai dar o seu boa tarde aos nossos internautas, por favor. Boa tarde, Beth. Boa tarde, os telespectadores. É uma honra estar aqui com você, agradeço o convite e poder partilhar um pouco desse conhecimento com vocês. Eu acho importantíssimo, eu trago o assunto pé no chão aqui, né? Vim falar de carreira, de desenvolver talentos e tal. Porém, eu acho que é preciso que haja uma energia em torno de assuntos que elevem a nossa alma, elevem o nosso pensar. E é isso o objetivo desse programa de hoje. Nós vamos falar como tema dos corpos sutis. Como o Aires, ele é psicoterapeuta, professor e pesquisador de ciências herméticas, terá que explicar já sobre isso, estuda, é um grande estudioso da Cabala, ou Cabalá, para quem preferir, ele estuda muito tudo que se refere à espiritualidade, e com isso ele vem ajudando mais e mais pessoas no seu autodesenvolvimento e no desenvolvimento espiritual. Conta para o nosso internauta o que são as ciências herméticas, para depois a gente falar daquilo que você veio fazer aqui. Bem, as ciências herméticas são atribuídas a Hermes Trismegisto, o chamado Três Vezes Grande, e remete a um conhecimento muito antigo, que vem da própria Grécia, no Egito, desse ser especial que teve aqui no planeta, e foi deixando todo um conhecimento, que na época não havia uma separação da ciência como a gente entende hoje e dessa religiosidade ou da espiritualidade. Tudo era uma coisa só. Uhum. Né? A partir do tempo e na ocidentalização da informação, isso começou a ser separado, essa questão da religião ou da espiritualidade e da ciência. Uhum. Então, quando se fala de ciências herméticas, nós estamos falando de uma ciência que abrange tudo. Por exemplo, quando nós falamos hoje, a gente tem uma separação entre astronomia e astrologia. Uhum. E esse estudo não era feito separadamente, era uma coisa só. Porque uma parte desse conhecimento, principalmente quando ocorreu a Idade Média, na parte da separação da ciência e religião, no surgimento da grande de uma nova forma de ver, uhum. isso ficou tendo que ser dividido. O que era científico tinha que ser comprovado, teria que criar uma forma através de experiência, de uma maneira empírica. E a outra parte, que é a parte que passou a ser oculta ou como um segredo, passou a ser uma coisa mística. Ciências herméticas e ciências ocultas têm similaridade, alguma coisa paralela? Assim, é porque a palavra hermética no nosso português diz de algo fechado. Isso. Mas não é um fechado que não é para ser conhecido. Mas foi um conhecimento resguardado, né, preservado para, no momento como o atual, ser resgatado novamente. Então foi passado de boca em boca, pela tradição oral, por livros, a partir das escolas iniciáticas. O Hermes, então, dá para ver que era uma pessoa iniciadíssima, né? Não, ele que trouxe ele a base de todas essas iniciações, né? Uhum. Um ser super especial. E mais ou menos há quantos mil anos isso? Muitos, né? É muito tempo atrás, né? Não dá para a gente referenciar no tempo, porque há anotações dele nos registros das escolas antigas no Egito, né? Uhum. Onde ele era chamado de Tote, onde deixou o livro do Tarô, é a mesma essência. Uhum. Você tem a postura dele colocada como Hermes na Grécia, uhum. né?
Então você vai tendo referências que se perdem um pouco ao longo do tempo, mas é um pouco mais antigo que tudo isso. É, mas que bom que isso aí está sendo resgatado e que tem pessoas que podem falar sobre isso e partilhar, né? Mas me conta agora, hein? Com esse nosso modo de vida atual e a tecnologia, isso influencia na nossa saúde? Beth, o homem, conforme foi avançando tecnologicamente e conquistando isso após a Revolução Industrial, foi trazendo para si, imaginando que todo esse progresso iria fazer com que ele tivesse mais tempo para cuidar daquilo que era importante, né? Só Então, rindo, né? as máquinas iriam substituir os homens na Revolução Industrial para que ele tivesse mais tempo para cuidar da família, para poder conviver. E a tecnologia, desde a Revolução Industrial para cá, vem crescendo de forma de uma progressão geométrica, né? E com isso, a gente começou a, de alguma maneira, se escravizar com essa mesma tecnologia que a gente criou. Então, aquilo que. Aquilo que seria a libertação virou uma escravidão, né? Exatamente. Então, hoje a gente percebe que o homem e as doenças que acabam surgindo, essa condição de saúde muito mais limitada, e as doenças como evoluíram, como tudo evolui, né? Nós estamos em evolução e tudo em torno da natureza também está evoluindo, né? A gente percebe, às vezes, descobre-se uma vacina sobre um remédio para uma determinada cura, mas as bactérias também melhoram. A gente tinha, por exemplo, o caso da dengue recentemente, né? E agora já apareceu uma derivação da dengue. Nossa. Então a gente percebe porque tudo no universo está expandindo e evoluindo, né? E o homem, conforme ele foi se afastando da sua própria essência, que a sua essência é a natureza, né? Nós somos a síntese da natureza. A natureza está dentro de nós. Mesmo que a gente não perceba conscientemente por conta do excesso de mentalismo que a gente acaba tendo, a gente fica muito preso hoje na questão mental. Mas a gente tem necessidade de ver uma paisagem, a gente tem necessidade de ter o contato com a água, a gente tem de estar próximo da natureza, né? E isso é revitalizante para nós. E surge nesse conceito dos próprios corpos sutis. E nós vamos falar sobre os corpos Sim, sutis? vamos sim. Então, o tema nosso hoje são a saúde e os cuidados dos corpos sutis. O que vem a ser corpos sutis? Os corpos sutis, eles são como se fosse uma contraparte do Olha ali nosso para corpo nossa físico. câmera ali. Uma contraparte do nosso corpo físico. Então, eles estão apenas em dimensões diferentes, né? O nosso corpo físico, ele tem a ver com o estado da matéria, como sólido, líquido, gasoso, né? Que são as coisas que regem o nosso corpo físico. Esses corpos, principalmente os que estão mais próximos de nós, que fazem parte dessa manifestação, eles são como réplicas ou contornos em volta do nosso corpo físico, e dentro deles, em cada um deles, tem uma atuação e uma especificação, e que a gente precisa cuidar. Como do corpo físico, né? Sim, porque o corpo, esses corpos, apesar de terem esse nome como sutis, na verdade eles têm uma profundidade junto dessa sutileza, né? Então isso é importante que a gente compreenda, e que o corpo físico acaba, o que externa no corpo físico é o resultado da soma desses outros Os corpos corpos, sutis. dos O corpos corpo sutis. sutil seria o corpo invisível. Seria aquele corpo que está em torno de nós, como se fosse uma outra dimensão, vamos dizer assim. Para nós é difícil ver, mas com clarividente é possível Ele ver. enxerga? Consegue enxergar assim. Olha que bacana. E quais seriam esses corpos? O primeiro corpo, que é o mais próximo do nosso corpo físico, é o chamado corpo etérico ou corpo vital. Ele é um corpo que está mais ou menos 2,5 cm do nosso corpo físico. Ele tem uma cor azulada, Nossa, agora eu fico assustada. Você está né? enxergando o meu aqui, não? E esse corpo, ele tem a ver com as nossas sensações, né? E uma forma de a gente avaliar se esse corpo está sendo bem cuidado é a questão de como a gente lida com a nossa sensibilidade, né? Não podemos ser hipersensíveis e nem insensíveis, né? A gente encontra pessoas que são hipersensíveis, qualquer coisa parece que altera o seu estado de harmonia, e pessoas insensíveis que perante situações que deveriam provocar em nós, que é o que nos faz humano, né? Essa coisa de ter a empatia pela dor ou pela alegria do outro, seja de um animal, seja de uma planta, seja de uma situação, pudesse dessa forma
se sensibilizar com aquela situação e até mover uma ação em prol ou ajuda daquela... O equilíbrio está nessa... No 50%, no caminho do meio. É muito interessante falar um pouco sobre essa questão de equilíbrio, porque ela vale para todos os corpos, né? É, a gente ouve isso muito no caminho da filosofia budista. O caminho é o caminho do meio. O caminho é o equilíbrio, não é? Nem a esquerda, nem a direita, é o meio, né? E no mundo como o nosso, que é um mundo de polaridades, onde a gente tem sempre essa bipolaridade de estar uma hora mais triste, uma hora mais alegre, uma hora mais com medo, uma hora mais ousado, tudo isso é um exercício para que nós aprendamos com esses extremos a nos equilibrar, a estarmos sempre no caminho do meio. E às vezes eu ouço isso no set terapêutico, mas e se acontece de uma situação que me tira fora desse eixo, né? Quando você tem consciência, quando você está equilibrado, você volta para esse caminho, você até se desloca, mas o teu deslocamento é muito menor e você volta para o teu eixo novamente, você volta para o teu centro. Porque o corpo físico você vai ao médico, no corpo etérico procura o quê? Um terapeuta holístico, é isso? Você pode buscar qualquer terapia, por exemplo, o corpo etérico gosta de massagem. Ele gosta de toque. Que bom saber disso. Então, quando você faz, quando você tem fazer automassagem, massagem de Duin, reflexologia, aromaterapia, cromoterapia. Essas terapias, cura prânica, reiki, são formas de você equilibrar e harmonizar esse corpo etérico. Então, você vai percebendo que para cada grau de sutileza, porque é uma coisa muito sutil, né? Você falou 2 centímetros aqui, tá perto, tá vizinho, né? E porque ele comunica exatamente o corpo físico com os demais. Então, às vezes, exercícios que tragam vitalidade, porque é diferente de força. Então, a gente vê hoje muita gente na academia, muita gente correndo, é ótimo fazer tudo isso. Para o físico. Para o físico. Mas muitas vezes você vê que a pessoa se desgasta muito rapidamente. Ela não tem vitalidade. Que está faltando alguma coisa no etérico. No corpo etérico. Então aí você fazendo esses cuidados te ajuda a equilibrar. Então você se equilibra muito mais. E como que surgiu essa história dos 7 corpos? A questão dos 7 corpos são estudados desde a medicina tradicional chinesa, da medicina ayurvédica. Porque todo esse conhecimento do homem, que poderia se chamar oculto, depois estudados nas escolas iniciáticas, na teosofia, na antroposofia, vem todos do Oriente. Né? Então, de alguma maneira, esse conhecimento, quando passa para cá, traz a tradição, o estudo detalhado desses corpos, que alguma coisa funciona, porque acima deles está a consciência. Né? São como vestimentas para cada um de nós. Né? E elas se sobrepõem. Então, é como, às vezes, o pessoal faz caminhada, sobe montanha, faz escalada, eles têm lá uma roupa chamada primeira pele, segunda pele, né, para ir protegendo do frio e que absorve o calor do corpo. Ele funciona de uma maneira simplista, mais ou menos dessa mesma forma. Entendi. Né? A gente vai se revestir. Então, primeiro vem o físico, depois vem o etérico. E o seguinte? O próximo corpo é o corpo astral ou o corpo emocional. Né? O corpo astral e o corpo emocional tem a ver com as nossas emoções, com os nossos sentimentos, né? E ele é um trabalho de sutileza, né? Quando a gente fala das nossas emoções, quando a gente fala dos sentimentos... Quando fala, porque tem gente que nem fala. A gente fala de uma boa água, né? E às vezes muitas pessoas guardam uma má água, uma mágoa. Má... Olha que interessante, eu nunca tinha visto essa etimologia, né? Má água. E boa água, né? Porque a água tem a ver com os nossos sentimentos mais puros, tem a ver com a nossa pureza de sentimento, de emoções. E a gente guarda, muitas vezes, dentro da nossa vida, dentro desse aprendizado, muita tristeza, muita mágoa e visita essas emoções muitas vezes, né? E é importante que a gente saiba como lidar com isso, como curar isso. E essa parte desse corpo que é tão maravilhoso, não é? Porque mexe com as nossas emoções, a gente tem essa coisa do sentimento, o sentimento de amor pelas pessoas, pelas crianças, pelas situações que a gente vive, pelos nossos pais, por mais difíceis que sejam, todos estão lá de aprendizados, né? Não tinha manual. Para nós. Fazem o melhor com aquilo que eles têm, né? E a gente como pais também tenta ser melhor com os nossos filhos, e isso vai ser uma cadeia sucessiva de aprendizado para todos nós, né? Sem dúvida. E,
E o trabalho, principalmente, o corpo emocional, ele é sensível à música. Então, tem tudo a ver com o teu trabalho, né? Então, depois eu vou tocar uma música para você falar sobre isso. Com certeza. Uhum. Falando sobre cheiros, perfumes, né? Temperos. Porque todos essa memória olfativa, toda essa memória desperta dentro de nós determinados sentimentos. Então, às vezes você vai assim, nossa, eu sinto esse cheiro do bolo da minha avó. Eu comi aquele bolo de fubá em tal lugar. Então, é uma memória afetiva. Uhum. É uma memória que te traz uma recordação, mas que envolve diretamente os seus sentimentos. E ele também pode se desgastar, né? Esse corpo emocional, né? Na verdade, ele não se desgasta. Como é? Explica pra mim como é que pode, assim, a pessoa que tá sempre... Aí o emocional dela tá péssimo. O que ele faz? Então, uma das formas é fazer... Fortalecer. Numa terapia holística ou num terapeuta mesmo, pra poder ajudá-lo a trabalhar esse corpo, não é? Fazer um trabalho com música, como você faz, é um trabalho fundamental, porque as notas vibram e nesta vibração... preenche esse campo, esse corpo emocional, ele se alimenta de alguma forma desse som. Não é? Tanto que teve o trabalho do professor Masaru Emoto, que fez o trabalho das águas, e ele trabalhava muito com isso, com o poder da palavra, tanto escrita como falada. Né? Então, o trabalho dele é interessante pesquisar, porque ele vai demonstrando exatamente isso. E o nosso corpo, 70% é água. Pois é, isso que você estava comentando isso agora, quando boa água e má água, mágoa, se nós somos 70% de água, como há que se cuidar desta água que temos em nós? E como há que se pensar coisas boas, agir bem, para que essa água nossa fique, né, limpa, não se polua, não é assim? Exatamente. E é aquela história, você tem que pôr água boa na água suja, a ponto de que a água suja se recicle. Transmute. E transmute, ela passa a ser a água boa. Às vezes fica aquela sujeirinha no fundo do copo, né? Quando a gente lava o resíduo, a louça, a gente sempre vê isso, né? Fica às vezes no fundinho ali. Mas aí é o trabalho, talvez que exija uma terapia, alguém que possa te auxiliar dentro desse processo. Para deixar só a água tratada. Para deixar a água boa e não interfere no sabor. É como se você jogasse um sal, né? Se você jogar o sal no rio, ele é um sal no rio. A capacidade dele de salgar a água do rio é muito pequena. Sim. Porque as águas estão em contínuo movimento, né? Então, quando você renova os seus sentimentos, quando você abre espaço para uma nova, um novo relacionamento, uma nova forma de ver e principalmente se amar, né? A gente precisa voltar o olhar para dentro de nós, tirar um pouquinho a expectativa do outro, né? E a gente tem que começar a buscar e cuidar da gente. Com certeza. Se cuidar nesse aspecto. Então, ó, só fazendo uma recapitulação sobre o que o Rob Ayres está nos falando dos corpos sutis. Imagino que eu me olho no espelho, eu estou vendo o meu corpo físico. Confere? Perfeito. Tá. Ao redor desse meu corpo físico, a 2 centímetros mais ou menos, nós vamos ter o corpo etérico, que vai tratar da nossa sensibilidade, é o corpo sensível. É da nossa sensação. Estou indo bem? Estou aprendendo? Perfeito. Gente, estão vendo que eu me aplico aqui, não. E o terceiro, que é o corpo emocional, que são as nossas emoções. E essa metáfora que ele falou da boa água e da má água, que gera mágoa por conta que nós somos 70% de água, fantástico. Eu posso oferecer uma música para você, já que você falou de música agora? Eu vou pedir para o Marcelo ele nos ajudar e depois, se ainda der tempo, a gente volta para falar mais, ou então a gente vai direto para o intervalo, tá? Okay. Porque, ó, você pegou uma parte que me toca, vamos dizer assim, né? E você sabe, Rob, que a minha palestra, ela se chama Musicare, ou Musicare, como preferir, né? E ela é todinha, dentre os conceitos filosóficos que eu acolho, as posturas de vida que eu apresento para transformação, eu intercalo canções. Você não tem ideia, porque você não assistiu ela ainda, como é que transforma a pessoa que está lá. Ela sai outra e fala, nossa, eu nunca tinha pensado sobre esse ponto de vista. E como a música veio e foi assim, como se fosse um tsunami, que eu quero fazer tudo diferente. Vou fazer lá no seu instituto, qualquer dia. Tá? É um prazer. Então eu vou te oferecer uma música que eu gosto muito. E ela fala de um mundo melhor. Né? Chama-se Wonderful World. Thank you.
gostaria de dizer alguma coisa sobre o que as notas musicais, a harmonia pode causar nas pessoas? É, a música em si, ela sempre traz para a gente uma motivação, né? Ela toca a nossa alma, né? Uhum. Fala bem isso. É, e muitas dessas músicas, elas têm composições que afetam diretamente a nossa consciência. E parece que a gente se recorda de coisas interessantes. É, que a gente lembra de um passado muito distante, né? Uhum. Os grandes mestres, principalmente da música clássica, eles traziam muito esse conhecimento. E as métricas dessas músicas, elas foram sendo compostas por inspiração. E muitos deles eram iniciados e tinham conhecimento sobre isso. Conta um deles que é iniciado. É, quem seria iniciado nessa turma toda boa aí? Beethoven, Mozart, uhum. Wagner. Né? Uhum. São grandes mestres e suas composições para um clarividente, eles veem formações, formas geométricas, uhum. e que atuam como uma grande cura. Tem muito ainda a ser descoberto sobre essa musicoterapia e você já está sendo uma percursora disso. É, não, mas já tem muita gente fazendo isso. Nos Estados Unidos, eu tive notícia que em unidade de terapia intensiva, eles deixam música clássica o tempo inteiro. Então, aquele paciente, mesmo inconsciente, ele está recebendo aquela harmonização, aquela sonoridade. E com isso, o processo de cura se acelera. E um outro estudo que eu também fiquei sabendo é que uma criança cuja mãe, nos meses de gestação, ouviu a mãe cantar qualquer coisa. Às vezes você vai falar, ah, eu não vou cantar para o meu filho, porque primeiro que ele não vai escutar, segundo que eu sou desafinado. Ô dó, hein? Dá para cantar sim, né? A criança que nasce, quando a mãe canta a mesma canção que tinha ouvido na barriga da mãe, ela se acalma. Então, gente, vamos ouvir música boa. Nós estamos vivendo um momento que os nossos grandes compositores, cadê? Não é mesmo, Rob? É, vamos pensar assim, procura sintonizar uma rádio que coloque uma boa música. Põe no seu iPad músicas boas. Que como está dizendo o mestre Rob Ares aqui com a gente, a música também contribui para a nossa saúde. Nós vamos chamar o nosso intervalo agora, embora estou super ansiosa de saber os próximos corpos sutis que o Rob veio nos falar. E não saia daí, dá para pegar pipoca, água, mas volta, tá bom? Até já. Desenvolve seu potencial. As portas do mundo se abrem para ela. As possibilidades são infinitas e ela começa a construir o mundo em que quer viver. Ela aprende que pode transformar vidas. Começando pela própria. E acreditar que o impossível é possível. Cada criança na escola é um potencial a ser descoberto. Potencial de realizar sonhos, não importa o tamanho. É hora de despertar o potencial das novas gerações. As crianças são o futuro. A educação é o presente.
Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. Estou aqui a pensar como é que eu vou cuidar melhor do meu corpo etérico e astral. Porque o físico eu venho fazendo ginástica, me alimentando direitinho. Nós estamos aqui com o Rob Aires, que veio falar dos corpos sutis. Pouca gente sabe que a gente tem 7 corpos. Ele já falou do físico, que é o que estão vendo nós dois aqui. Já falou do etérico, que está a uma distância de 2 centímetros, vai falar já da distância do corpo astral. E o que vem agora? Eu tenho mais alguma coisa que você quer falar do astral? Duas coisas que são importantes ainda para a gente falar do corpo astral. É manter sempre o bom humor. Ah, né? Fundamental! Então, às vezes as pessoas ficam numa ladainha, repetindo, nada dá certo, reclama. Fazem mantras, né? Porque o mantra é uma fórmula de cura através do som, assim como a música, né? Então, os mantras formam também formas geométricas quando são emitidos, e isso vai ajudando a cura. Por isso que você entra num ambiente onde houve uma reza, onde houve uma mantrificação daquele ambiente, você sente paz, você sente cura, você sente uma modificação dentro desse ambiente. Então, citar palavras boas em locais bons é importante. Você pode mantrificar e curar a da água que você toma, não é? Falando palavras boas na água, isso também te ajuda a curar e manter esse bom humor. E lembrar sempre exemplos de superação. Às vezes a gente se perde dentro da nossa própria vida sem ver lá fora a gente com dificuldades enormes. E o universo, ele é tão pródigo de nos colocar ou nos mostrar situações ou problemas que se aproximam, pessoas que se aproximam de nós, com problemas muito maiores que o nosso, que faz a gente se questionar se todo o nosso chororô é válido ou não. Né? É olhar para si e olhar ao lado. Né? E ver esses exemplos, tem um
um rapaz que dá palestras, o Nick. Parece o Djokovic, mas não é. Como é? Djokovic. Ele não tem nenhum membro. Ele não tem os membros, a pé e a mão são todos atrofiados. Atrofiados. E ele dá palestra para as crianças. Ele é casado, tem filho. Mães que dirigem avião, cuidam dos filhos sem as mãos e sem os pés, só cuida com os pés. Assim, se você pesquisar esses exemplos de superação... Acho que eu já vi uma vez essa palestra. Sem sair das limitações, né? Então, e lembrar de você mesmo, porque você não foi a tua vida inteira um fracassado. Você teve seus bons momentos, você teve... Nascer já foi uma grande vitória, né? Com certeza. Nascer tá aqui, foi... sobreviver a tudo isso. Então, você fazendo arcos com esses momentos felizes, né? De você recordar que você já foi vencedor, mesmo que hoje você esteja passando um problema, que você seja uma dificuldade emocional, retome. Você pode mudar o seu destino todos os dias. De acordo com as suas escolhas. Exatamente. Né? As nossas escolhas são fundamentais para isso. Então, eu já trouxe aqui, não sei se você conhece o Alcides Meliado. É um alquimista e ele já veio falar algumas coisas e coincide muito com o que você está dizendo. Ele diz o seguinte, que quem reclama, clama duas vezes. E vira um mantra, né? Só reclama, reclama, só que é um mantra para o mal, né? Porque você acaba evidenciando uma coisa que você não quer. A vida está dura? Ah, a vida está dura. Vai continuar dura. Vamos mudar a postura perante os problemas. Esse é o reforçar. É a coisa da pedra bruta, né? Na alquimia se fala assim, precisamos transformar. A transformação é essa base, né? É o trabalho, é a autolapidação. Sem dúvida. Né? E você vai transformando em todos os níveis. Então você transforma os seus pensamentos, você transforma os seus sentimentos, as suas palavras e as suas atitudes. E eu costumo dizer assim, a quem diz que nunca venceu nada na vida, eu diria que venceu sim. A maior das vitórias, que foi naquela disputa de espermatozoide, eram milhões. E você que está aí, você ganhou, não é mesmo? Foi a primeira sua grande vitória. Então, pelo menos lembre disso, né? E aí, depois do físico, etérico, astral, o quarto corpo, qual é? É o corpo mental. Né? E o corpo mental é o que a gente mais evidencia hoje, né? O que mais... nós valorizamos, né, essa mente concreta e na verdade o corpo mental ele se divide em dois. Ele tem um mental chamado concreto, que é essa nossa mente racional, que escolhe, quantifica, qualifica, classifica, critica todas as, por conta dessa seleção, né? E o mental abstrato, que ele já faz parte do plano superior, né? O plano mental é, como eu falei, do plano astral e emocional. Ele tem uma forma de ovoide. Em média, nas pessoas, ele tem um tamanho de 40 centímetros. Né? E ele é multicolorido. Né? No corpo mental, ele fica no topo do ovo, como se fosse no topo da nossa cabeça. E ele tem uma cor amarelada. Né? Tá. Então, quando a gente fala do nosso corpo mental, a gente sempre lembra dos nossos pensamentos. Né? E é muito importante a gente cuidar dos nossos pensamentos, não é? Porque é ali que começa tudo. Quando a gente fala dos princípios herméticos, falando do Hermes, né, fazendo uma ponte, o primeiro princípio hermético é o universo é mental. Então tudo começa na mente, tudo começa na vontade, na mente divina, e nós vivemos dentro dessa mente divina. Para nós, como nós somos parte desse, somos um microcosmos dentro desse macrocosmos, a gente pode dizer que tudo começa no nosso querer, na nossa vontade e no nosso pensamento. Né? Ele que vai comunicar para os demais corpos como as coisas vão funcionar. Então, quando a gente junta os nossos pensamentos, se eu começar a pensar coisas positivas, se eu tiver um pensamento construtivo, se eu diminuir o meu julgamento das pessoas... Eu vou começando a me alimentar e alimentar o meu pensamento e a minha mente com coisas construtivas. Então, ver filmes construtivos, coisas que elucidem a nossa ideia. E não a violência, e não a pornografia, e não aquilo que vai... Desgraça, né? Que vai desorientando, porque aquelas são imagens que vão se formando. Porque você observa, muitas pessoas assistem filmes de violência e depois vão dormir. E depois tem pesadelos, porque aquilo fica um registro mental, porque a gente passivamente, assim como a gente está falando aqui com a câmera, vai recebendo informação. E aquilo vai entrando para o nosso subconsciente, porque a gente não foi programado para lidar com essa forma de agressividade. A gente é muito sutil, a gente é muito delicado.
Olha, mas está dando uma aula que vai vestindo um monte de gente. Então é importante a gente escolher as coisas que a gente vê, aquilo que a gente ler. Né? E as notícias de hoje em dia, que o Jornal Nacional ou qualquer outro jornal está aparecendo repórter policial, não está? É verdade. É porque as pessoas, de alguma maneira, se sentem inconscientemente, talvez, mais confortadas e vendo não é só comigo que é difícil, olhando a dificuldade do outro. Em vez de ver o contrário, que é a tua proposta então, do programa. Vou me firmar naquilo que é positivo. O programa do bem. E eu queria saber o seguinte, por que que boa notícia não faz tanto sucesso quanto a má notícia, se é a má notícia que vai nos fazer mal? Porque o ser humano ainda é infantil. Ele, em vez de tentar ver aquilo que é positivo, ele tenta ainda aprender. Ele fala assim, ah, eu caí. Ah, mas aquele lá levantou. Ele tenta, em vez de se levantar, ele prefere ficar rindo daquele que caiu. Mas isso mostra pra gente, todos nós, como referência, nós somos crianças aprendendo a esse caminhar, aprendendo a fazer as nossas escolhas. Né? Então, conforme você vai, e o aprendizado normalmente acontece por exclusão. Então, às vezes, você tem que experimentar uma coisa difícil para valorizar o positivo que você vai se deparar lá na frente. E eu costumo dizer que o mal é um bem deslocado. Porque às vezes uma coisa acontece na vida da gente e não caiu bem, não desceu redondo, magoou, feriu. Deixa passar o tempo. Pensa assim, para quê? Este mal, por que que aconteceu isso comigo? Lá na frente, esse bem pode se transformar. Um dia eu vou criar coragem de contar aqui de um mal que aconteceu na minha infância e que hoje virou um bem maravilhoso. Mas ainda não estou preparada para contar isso. Antes que você passe para o próximo, se é que nós vamos passar, só lembrando, se o corpo etérico está a 2 centímetros, o astral estaria, que nós falamos no intervalo, é o que está a 40, é isso? 30, 40 centímetros. E é ele que tem formato ovoide. E os iniciados, os clarividentes, enxergam isso na gente. Que é o que chama-se de aura, né? O que a gente vê como aura. É o somatório desses corpos. Mas a aura não se vê só que, por exemplo, eu estou olhando você, como tem um fundo fixo, eu estou vendo a sua aura, gente. Eu posso dizer que a aura do Ares está muito branca, muito brilhante, está muito linda. Então, mas eu não tinha percebido que eu poderia fazer mais esse contorno, em forma de ovo. Exato. Quando você vê. E isso você vê pela foto Killian, né? Na foto Killian você tira com o dedo. Dedo não necessariamente, aparece, que é um fractal do todo, não é? Então você vai vendo essas condições, por exemplo, se você vê uma aura brilhante, você sabe que aquela pessoa está numa condição saudável, as cores são vivas, né? Porque ela é multicolorida. Quando você vê numa cor com uma certa opacidade, então você vê que a pessoa não está com muita vitalidade, a saúde não está bem, se concentra muito na área da cabeça, você sabe que é uma questão mental, então os pensamentos não estão harmônicos. Quando você vê essa opacidade no teu chakra cardíaco, na altura do teu chakra cardíaco, você sabe que a pessoa não está bem emocionalmente. Se você olhar próximo ao plexo solar, ela está sem vitalidade. Então você vai conseguindo observar um clarividente mais experiente, vendo aonde estão acontecendo os bloqueios e de que maneira pode ajudá-la. Nossa, é super interessante e um alento a gente saber que a gente também precisamos de médicos. Só que essa condição de você poder contar com o lado espiritualizado de qualquer enfermidade, seja ela mental ou física, nos dá um conforto, pelo menos a mim. Espero que para você, internauta, também. Temos que passar para o outro corpo, já falamos do físico, etérico, astral e mental. Isso. O mental está no topo do ovo. Isso. E agora? E agora, esse forma o quaternário. O que eles chamam nas ciências iniciáticas, algumas pessoas podem estar familiarizadas ou não, que é o quaternário. O quaternário tem a ver com quadrado, e o quadrado é o símbolo da matéria. A gente vive em cubo. Né? Se você olhar todo ao nosso redor, com exceção do nosso estúdio, que ele é arredondado, mas normalmente a gente vive em cubos. Ele é arredondado porque nós pusemos esse tecido aqui. Mas na realidade, hein, Marcelo, ele não é um quadrado aqui? Ele é um cubo. E ele é o símbolo máximo da matéria. Né? O cubo é o quaternário e aí a matéria em todos os estados se representa assim. Porém, a forma é a parte que tem forma. Quando a gente passar para os próximos corpos, que são mais sutis, eles têm uma ligação com o espírito, eles não têm forma.
Na teosofia e no sânscrito é chamado de arúpico. Rupa quer dizer forma, rúpico é com forma, então os nossos quatro corpos têm formas, ou ovoide, ou contornando o nosso corpo físico, da nossa estatura, eles são moldáveis. Quando a gente passar para esses outros três corpos, eles têm uma formação de luz, eles não têm não forma. Não tem forma específica. Eles são arrúpicos. Mas quando se fala na Trindade, não é o triângulo? O triângulo é uma forma de representar o equilíbrio de três forças. Não é? Mas não está formalizado. Ele não tem uma forma triangular em si, o espírito. Né? Ele é luz. Porém, uma forma de representá-lo, todas as tríades, todas as trindades, é de uma maneira triangular. Porque são três partes né? que têm esse princípio da polaridade. O que faz a ligação desse mental concreto, como eu falei no início, do corpo mental, é o mental abstrato, que tem a ver com a nossa filosofia de vida, que tem a ver com aquilo que você já aprendeu, com o teu conhecimento, com aquilo que é a sua inspiração. Você não precisa ter, é como se fosse aquela parte divina que vem da mente cósmica. É aquela hora que você senta, por exemplo, para compor, e parece que vem uma emanação, parece que vem uma inspiração. Verdade. Isso vem do mental abstrato. E quanto mais próximo você, por exemplo, estiver no seu momento interno, porque isso, o chamado sempre é de dentro para fora, o chamado para ir buscar a cura em todos os corpos sempre vai acontecer por uma escolha da sua alma. Né? E por isso que existe uma resistência, uma pessoa que você percebe que está doente mental ou doente da alma e você quer impor que ela procure um especialista, não vai, tem que ela decidir, né? É, porque cada um tem um tempo. É. Né? E no tempo de cada um tem que ser respeitado. Às vezes a gente gosta muito das pessoas, quer o melhor para elas, mas o passo de fazer é ela que tem que dar. Né? Então, muito na questão terapêutica, principalmente na psicologia, se fala muito, se respeita muito esse espaço e esse tempo que eles têm que ter. Porque às vezes você quer o melhor, mas a pessoa não está pronta. É aquela história ver a borboleta saindo do casulo e você forçar lá um centímetro pelo esforço, mas a asa dela não está suficientemente rígida para ela poder voar. É a crisálida, né? A lagarta. E aí ela pode voar e morrer porque não tem ainda força. O abrir o casulo era a força que ela precisava para conseguir fazer o bom voo. Então, e a gente tem que respeitar isso nas pessoas que a gente gosta, para que elas façam o seu voo no seu tempo, no seu espaço. Imagina comigo que sou a ariana, o que, que eu estou querendo assim à minha volta? Vamos lá, mas calma, Beth, tem que esperar, né? Não, mas é bom você incentivar as pessoas a buscar, fazer um trabalho, expondo o trabalho que você está fazendo, é um início, você é iniciadora desse processo. Graças a Deus eu estou tendo essa oportunidade, né, Rob? Com certeza. E o importante é aqueles que estão vindo, que tirem esse preconceito de achar que as coisas são excludentes. Elas não são excludentes, elas são interdependentes e complementares. A medicina chamada holística não é um misticismo, não é um circo místico, é um conhecimento. Claro, tem pessoas que usam, como tem bons médicos e maus médicos, tem bons nutricionistas e maus nutricionistas, bons professores e maus professores. E não é uma religião, né? Nós não estamos não falando é uma de determinação, religião. Nós estamos falando de um conhecimento, as pessoas podem pesquisar isso, e abrir e mesclar esses conceitos. Né? E a humanidade, de par em passo, mudança, gera um aprendizado, não é? Os problemas, as dificuldades, é o combustível da evolução. Sem dúvida. E agora eu me lembro que eu fiz uma anotação aqui, porque antes, no intervalo, a gente fica conversando e fala, ai, quero saber disso também. Eu escrevi assim que você comentou que o conhecimento é uma pirâmide invertida. Eu já sei porque ele já me contou. Dá para você explicar para o nosso internauta o que, que é isso? É que quando a gente começa a fazer uma caminhada em busca do conhecimento, você descobre que é uma pirâmide invertida. Quanto mais você sabe que menos você sabe. Ela se abre para o universo. E o importante de tudo isso é que não existiu e não vai existir uma escola, uma religião, uma filosofia que vai poder abranger o todo. Todos são guardiões de parte do conhecimento. E o quanto você vai aprender e o quanto você pode crescer com isso é ilimitado. Está na sua vontade de ir a fundo. É infinito, né? E é isso que é importante entender. Mas às vezes as pessoas me perguntam, poxa, mas isso não tem fim?
falando, o importante não é aonde vai chegar, o importante é o caminhar e o aprendizado que você vai tendo ao longo desse caminhar. Estar sempre caminhando, né? Claro. Então, essa metáfora que você fez, assim, vamos imaginar que isso aqui é uma pirâmide. Vai ver assim? Então, digamos que, faz de conta, hein? Uma pirâmide. Ela funciona, o conhecimento funciona assim? E você está no... Nós estamos aqui embaixo e vamos ter que ir adquirindo o conhecimento. Exatamente. E quanto mais eu vou subindo no meu conhecimento, mais ele está se alargando, mais eu tenho que aprender. E não vai terminar, não vai ser nem nessa vida, nem na próxima. Me conta. Esses três últimos corpos, que não dá para discorrer tanto sobre eles, porque seria a trindade, né? Não tem forma. Como é que dá para harmonizar esses três com os outros quatro que você citou com a gente aqui? Na verdade, o processo é o inverso. É sutilizando esses corpos, cuidando bem dos corpos do quaternário, você vai, por atração, trazendo o espírito para o corpo. Tanto que a gente vai olhando nos grandes seres, ou em algumas simbologias de escola iniciática, você vê o triângulo dentro do quadrado e dentro de um círculo. Uhum. Que é exatamente essa simbologia. Você está trazendo essa consciência, o espírito sobre o domínio da matéria, e não mais a matéria dominando o espírito. E como você faz isso? É sutilizando esse quaternário. Sutilizando, olha que... Que é trabalhando eles, trabalhando de forma harmônica. Uhum. Então eu falo assim, a vida é um grande banquete. Né? Então você, como se fosse num grande buffet, você escolhe o que você quer comer, não é? Não, às vezes não dá para comer tudo, tem macarrão, feijão, camarão, né? Lula, ostra, sashimi, tem um monte de coisa. Mas você vai escolher aquilo que hoje lhe apetece. Certo. E não só o alimento físico, aí você tem um alimento etérico. Então você pode fazer massagens, você pode estar usando o reiki, você pode estar aplicando e cuidando desse corpo. Você pode estar escolhendo as músicas que você vai ouvir. Você pode tratar das emoções. Para tratar das suas emoções, você pode escolher os livros que você vai ler, os vídeos que você vai assistir, fazer uma meditação, uma higiene mental, o silêncio. As pessoas às vezes não conseguem ficar em silêncio. Isso eu escuto lá em casa. Né? Então, às vezes as pessoas não conseguem ficar em silêncio. E às vezes, mas Rob, eu não consigo meditar. Não, não importa, não coloque tempo. Fique 3 minutos, 5 minutinhos em silêncio. Quieto. Quieto. Calado. Aquieta-te. É, tem um exercício que a gente faz na cabala, não é? Você já deve ter feito, você deve lembrar. Sim, sim. Começa com Vanderlei, né? Aquieta-te e saibas. Tu és sou uma parcela de Deus. Nossa, que lindo, né? Então, nesse momento, você fala assim, aquele símbolo do silêncio, para tentar acalmar a mente. Tá. Antes de você poder dizer onde é que as pessoas podem aprender mais sobre isso, me faltou saber os chakras. Aonde é que entram nesses quatro corpos que você citou aqui com a gente? Qual que iria estar em consonância com os chakras? Os chakras estão no corpo etérico. Tá, então é aquele que está mais perto. Então eles ficam à base normalmente da coluna, né? Os chakras principais, e depois do topo à cabeça, acompanhando a coluna cervical. Né? Então a gente. Então é no segundo corpo, né? É no corpo etérico. É a sede dos chakras, porque tem a ver com a nossa vitalidade. Não é? Quando a gente fala assim, o chakra não está funcionando bem, a pessoa está perdendo vitalidade. A energia que vem do cosmos e a energia que vem da terra, que funciona dentro de nós, que nos dá a coesão, né, no corpo físico, elas vêm vêm dos bons funcionamentos dos chakras. Então, você com o seu conhecimento, vê se procede. Os chakras giram sobre si mesmo e giram... em sentido contrário, é isso? Não, eles são vórtices de luz. Vórtices, normalmente, e quando eles se desalinham, isso interfere no corpo físico, porque a pessoa acaba tendo algum tipo de doença. Isso procede? É, o que acaba acontecendo é que quando eles não funcionam de maneira adequada, às vezes pode ser uma diminuição de ritmo, às vezes eles giram muito pouco. É, giram mais devagar. Às vezes estão parados. Então é como se fosse um cano que tivesse estagnado, porque na verdade existe uma energia... Que tem que correr, né? Por trás, que é a energia da Terra, que a gente chama de energia Kundalini, e uma energia que vem do espaço, que é chamada de Forhat. E o Ti, o que é cósmica. O Ti? O Ti é a energia vital, vindo do prana. Nossa, que vem de eu vou ficar louca hoje nesse programa. Mas eu não quis entrar nesse assunto. Eu vou ter que assistir várias vezes para estudar, né? É uma linguagem muito, muito específica, mas é de onde a gente tira a energia vital. Então, a circulação do Ti tem a ver com a energia vital e tem a ver com o prana,
Né? Uhum. Então você faz a circulação desse ti, dessa energia vital, e a gente consegue esse prana através da alimentação. Não é só para a vida biológica. Quando a gente come um alimento, ele está impregnado de prana. Uhum. Então a gente está se alimentando também de uma energia que, que lhe traz vitalidade, não só na parte biológica, mas na parte dos corpos sutis também. E, por exemplo, a pessoa que tem depressão, seria a nível mental, né? Porque a pessoa começou a ficar deprimida em função dos seus próprios pensamentos e acaba o corpo físico dela também padecendo, ela fica desanimada e tal. O que você sugere para uma pessoa que tem depressão sem ter que tomar aquelas bombas de tarja preta? O que, que ela pode fazer para sair desse estado? Qual é o corpo que ela tem que mais vitalizar? Na verdade, a depressão hoje é a doença do mundo moderno, né? Uhum. E tem muito a ver com, não só com o aspecto mental, mas com o aspecto emocional. Eu aconselho a busca de um médico para fazer um acompanhamento médico, uhum. dependendo do grau, porque isso tem vários graus, mas um trabalho psicológico ou psicoterapêutico que possa trabalhar para ajudar. Mas você pode, principalmente, cuidar mais do teu corpo mental e do teu corpo emocional, buscando as causas, uhum. que é a parte mais difícil, porque uhum. a pessoa se sente deprimida, ela se isola muito do mundo. E não aceita, né? E ela tem uma dificuldade de lidar. Porque também, porque eu falo e reforço a questão médica, porque tem uma parte química Sim. do cérebro que precisa de uma reposição química. E por isso que eu falo que as coisas não são excludentes. Elas têm que ser complementares. Uhum. Então, a pessoa deve buscar ajuda clínica, né, médica, mas também pode buscar outras formas de tratar sobre esse assunto. Então, se alguém aqui... Porque amanhã a minha caixa de e-mail se inunda de tanta gente que quer saber mais e mais. Por favor, diga ao nosso internauta, já que você é o diretor do Avilux, que é o Instituto do Hobby, como é que faz para te achar, qual é o seu site, por favor, telefone. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, tem algumas coisas no site, tem os videozinhos falando sobre a terapia, sobre os corpos, né? Uhum. Bem sintético, claro, não perto do que a gente teve hoje. O nosso site é www.institutoavelux.com.br e o nosso telefone é 4324-5943. Nós estamos aqui no Campo Belo, entre o Campo Belo e o Jardim Aeroporto, perto do aeroporto de Congonhas. E nós fazemos os atendimentos. Vivências, né? Já fiquei interessada de uma vivência de prosperidade, que eu sou candidata, hein? Só vou te avisar, Obrigado, né? Vai deixar. Sobre atendimentos, aí você pode se cadastrar no site, recebe uma newsletter com a programação daquilo que a gente está fazendo, qual vai ser a programação do mês. E a gente está à disposição para atendimento terapêutico, tem várias formas de terapia. Terapia por corpo etérico, terapia por corpo emocional. E eu sou aqui testemunha, porque eu já estive com o Robin em algumas sessões, brilhante. E queria dizer que em breve, daqui a um mês mais ou menos, nós traremos aqui a Shirley, que vem falar de radiestesia radiônica. É isso mesmo, Shirley? Hoje ela se acanhou, ela não quis vir aparecer no vídeo, mas em breve ela vem aqui falar de um outro assunto que me interessa e as pessoas pouco conhecem. Como você percebe, a nossa horinha já passou, foi rápido demais. E eu vou terminar com mais uma canção, que é uma canção do Caetano Veloso, chamado Força Estranha. Já que nós estamos falando tanto de algo que vem de dentro, né? Eu vou tocar uma canção para o Rob e para os nossos internautas, para que saiam daqui mais leves, refletindo sobre tudo o que foi dito e, melhor de tudo, aprendendo a lição. Não adianta ir para a escola e não aprender, não é? Hoje, nós tivemos um assunto muito bonito. Pessoa, né?
faço a música, porque nós temos um tempo e eu respeito o tempo, mas eu queria dizer que essa força estranha que vem de todos os corpos que foram comentados aqui hoje, pelo nosso querido Rob Aires, deixou uma mensagem que há sempre uma luz no fim do túnel. Seu até logo e uma mensagem de otimismo para o nosso programa do bem, a todas as pessoas que tiveram a paciência, dedicaram esses minutinhos para a gente. Beth, agradeço você em primeiro lugar, né, eu pelo que agradeço, convite e pela oportunidade. Agradeço a paciência dos telespectadores, esperando poder ter contribuído de alguma forma para que vocês tomem um pouco mais de consciência sobre você. Você é a parcela divina, é o Deus que habita em você. A famosa frase do Namastê, o Deus que habita em mim, saúde o Deus que habita em você. Então, me despeço dessa forma. E eu choro, Namastê, porque ouvir essas palavras são muito lindas, né? Até quinta. Obrigado pela sua audiência.